presidente da Comissão de Tributação, deputado Luiz Paulo, vai solicitar a retirada da pauta de votações do projeto enviado pelo governador que estabelece condições e regras para a venda de imóveis do governo do estado. O projeto tem duas vertentes. A primeira é de um texto inovador e, no meu entendimento, não muito correto sob o ponto de vista da juridicidade e também sob o ponto de vista do mérito, e uma relação anexa para autorizar a venda de mais de 50 imóveis. E essa relação em anexo é uma sopa de letras, porque tem imóveis absolutamente impróprios à venda, por não ter uso de solo definido, como o da Bartolomeu Mitro 915. Existem imóveis em Copacabana, em Laranjeiras. Existem imóveis que estão relacionados como prioritários para ter habitação de interesse social, né, que é uma das prioridades desse parlamento, visto que nós temos o Fundo de Habitação de Interesse Social. E existem imóveis listados pelo Rio Previdência que ele não mais deseja porque não tem rentabilidade para o Rio Previdência. Ele não pode ficar com imóveis que não sejam rentáveis. Ora, então a necessidade de compatibilizar isso tudo e de uma análise profunda de forma e mérito sobre o texto do projeto. O parlamentar foi autor de 22 das 77 emendas que o projeto recebeu e destacou a que exclui da relação o imóvel onde está localizado o 23º Batalhão da Polícia Militar, no Leblon. A retirada do projeto de pauta, segundo o deputado e representante da sociedade civil, seria importante para colher mais informações sobre os imóveis. O ideal até seria o governo retirar o projeto. Retirar de pauta porque não tem de condições de prosseguir. Vamos levar isso como proposta ao presidente. Não só eu e a deputada Marta Rocha assim o desejamos, mas também aqui diversas entidades presentes, como a FANRIO, como o CAL, que é a entidade que representa os arquitetos e urbanistas, como também a Fundação Bento Rubião, que se dedica muito aos imóveis para a construção de habitação de interesse social. A deputada Marta Rocha destacou o valor econômico dos imóveis e disse que o Estado deveria zelar pelo interesse público, criando ferramentas para a utilização do espaço. Quando você vai ver o detalhamento do projeto, o governo do Estado abre mão rapidamente do valor. Então, se tiver duas licitações seguidas e não houver interesse, né, imediatamente se tem o 25% de desconto. Então, o ideal é a gente não participar das licitações, esperar não acontecer para ter os 25% de desconto. O objeto do projeto que a gente está analisando, em que o Poder Legislativo autoriza a venda desses imóveis, não trata da questão do interesse social. Também foi discutido na audiência o projeto de lei que define a alíquota máxima do ICMS incidente sobre bens e serviços definidos como essenciais. O deputado Luiz Paulo explicou a proposta e os principais pontos debatidos na reunião. Esse projeto de lei veio para casa em julho deste ano. E ele visa trazer para a legislação do ICMS nossa, para a Lei 2657 de 96, a redação da Lei Complementar Federal 194 de 22, que traz gravíssimos prejuízos aos estados brasileiros, em especial ao estado do Rio de Janeiro. Mas tratava-se de período eleitoral, reduzir imposto em período eleitoral é sempre de agrado do eleitor. Então isso foi aprovado no Congresso Nacional e o governador aqui, por decreto, aplicou de imediato e mandou esse projeto de lei, visto que eu particularmente acho que não poderia fazê-lo por decreto. O decreto não pode definir a alíquota de ICMS, seria inconstitucional. É um tema árido, mas importantíssimo, porque representa perda de receita. Esse ano será maior do que 2 bi, possivelmente, antes de fechar o ano. Essa é a estimativa. No ano que vem, a própria Fazenda, mantida essa regra, perderemos outros 5 bilhões. E isso afeta
profundamente todas as previsões que foram feitas no regime de recuperação fiscal, que se projetou as receitas e investimentos 9 anos para frente. Já no primeiro ano se perde um montante desse volume de recursos, evidentemente o regime já não dá certo.